da gente. Enche esse coração de fé. Vamos esquecer todas as mágoas, tudo aquilo que de ruim que nós vivemos nesses quase 3 anos. Uma dor imensa que hoje tem luz no céu, luz daqueles que partiram, mas que estão no coração da gente. A chama da madeira não é apenas uma chama. Lá pode apagar, mas você não pode deixar o seu coração se fechar. Não, de forma nenhuma. É hora da gente reviver. É hora da gente estender a mão. Nenhum ser humano tem o direito de olhar outro de cima para baixo, a não ser para estender a mão e levantar. Chega de tanta raiva e de tanta maldade. É cuidar daqueles que mais precisam. Nossos doentes, nossos idosos, nossas crianças. A proteção à mulher. Nós não podemos ser campeão em violência doméstica. Olha a FEJUPI, cadê o grito? Daqui a pouquinho tem Anthony e Gabriel. Já já, dia 6 de agosto tem a feijoada do bem. Alô, barraca das entidades. Ô gente da Casa da Criança, ô gente do camarote, ô gente desse corredor aqui. Mais de 40.000 pessoas junto com a gente. Está de volta a FEJUPI. Deu ser bom, prefeito Lucas! Olha aí ela queimando. Obrigado a todos os trabalhadores. Uma FEJUPI de paz, uma FEJUPI de respeito, uma FEJUPI de alegria, uma FEJUPI maior do estado de São Paulo. Senhoras e senhores, obrigado por ter vindo. Obrigado por estar aqui. Sem vocês, sem esse olhar tão especial, não aconteceria. De todos os projetos da vida, o mais importante é o projeto humano. E nós precisamos ser cada dia mais humanos de verdade. Pensar no outro, ajudar o outro, ser feliz com o outro. O segredo da felicidade é não deixar essa chama se apagar. Uma chama de bondade e de caridade. Uma chama de solidariedade. Uma chama de respeito. Uma chama, acima de tudo, de vida. Que você tenha vida longa. Viva a vida, gente! De novo, viva a vida! Viva para a fé. Viva para o maior patrimônio que se chama família. Seja bem-vindo, família. Vira patinho de abraça, vira patinho. Vira patinho, tá pegando outra vez. A maior fogueira do Brasil. Quase 60 anos. Obrigado a todos os trabalhadores. Agradecemos aqui a todos os prefeitos, em especial lá no início. Alô, Valdecir, um grande abraço. Obrigado também. Alô, Carlão. Olha, tanta gente no coração. É tanta gente que trabalhou e trabalha para que a gente vivesse esse momento tão bonito e tão maravilhoso. Continua queimando. Acendemos de novo. Para termos esse ano com mais luz. A FEJUPI está acesa.
tem glória.